Nós não vamos pegar ela aqui. Ah. Ui! Foi não, que ela tá aqui. Vamos fazer, só tem teu óculos. Deixa eu ver. Vamos pra academia ela aqui. Cabinho. Nossa, gente, aí eu não. Vai pra aí que o bicho. Olha isso, Sabrina, a marca aí. Meu filho, a marca foi ardida. Mas eu não queria ficar nela assim, cara. Eu queria ficar vermelho. Não, eu tava reclamando que não ficava vermelho. Sai daqui, não, cabelo não. A mãe da chorona. Pensa na menina chorando, é a fé dessa mulher aqui, ó. Aqui é a véia Iraite.